Hoje é Sábado Santo, dia 20 de Abril. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fazei brilhar sobre nós, Senhor, A luz do vosso rosto. Deus criou o ser humano à sua imagem. Criou-o à imagem de Deus. Ele os criou, homem e mulher. Abençoando-os, Deus disse-lhes: Crescei, multiplicai-vos, enchei e submetei a terra. Deus está a dizer-nos que nos criou e abençoou e nos deu tudo o que precisamos e uma missão: sermos férteis e crescermos para louvarmos a Deus com a nossa vida e apresentarmos os frutos da sua bênção. Senhor, obrigado por fazermos parte do teu projeto e por nos teres abençoado. Ajudai-nos a lembrar-nos de sempre que fazemos parte de ti.